E o vídeo de hoje vai ser esse laço Serena. Olha que lindeza, meus amores. O laço eu vim trazer minha maneira de fazer também, né? Olha que lindo, olha o resultado do laço. Eu fiz ele com fita dupla. Eu usei essa cor que eu amo, essa combinação, esse tom de marrom com nude. Muito lindo. A gente colocou uma pérola porque a gente gosta de arrumar o laço, biquinho de pato, 5 centímetros e meio, spike. Ai, gente, muito lindo esse laço. Eu amei o resultado. Você pode fazer ele com uma fita só. E no vídeo a gente vai estar fazendo com essa fitinha maravilhosa estampada com liso, para a gente ver o resultado, como que ele vai ficar também nessa fita linda. Tá bom, meus amores? Olha que coisa linda. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Tati Lima. E gostando do nosso vídeo de hoje, do nosso laço, deixa aquele super like que é muito importante para o canal. E se por um motivo caiu de paraquedas no meu canal, não esquece de se inscrever e ativar o sininho das notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Tá bom, gente? Até o alinhavo ele nos dá esse efeito, tá vendo? Esse o ponto que a gente faz. Então é muito importante, eu vou mostrar passo a passo como a gente faz tudo direitinho. Vou mostrar fazendo o spike e você pode fazer com a fita só, tá bom, gente? É porque eu amo trabalhar com fita dupla. Ele traz esse resultado, esse efeito, então dá pra gente ver mais os detalhes desse laço maravilhoso. Tá bom, meus amores? Beijo enorme no teu coração. Deus continue abençoando a tua vida, a tua casa, a tua família e todo o trabalho das tuas mãos. Vamos para as medidas e os materiais. Eu vou mostrar, vou dar a medida dele depois de pronto, quantos centímetros ele fica. Pega aqui dessa pontinha dele, seu spike, tá, gente? Ele, o meu, deu aproximadamente 11 centímetros, tá, meus amores? Com spike, 12 centímetros e meio aproximadamente. Tá? A gente vê ele de todos os ângulos, a gente vê que ele é um laço maravilhoso, lindo. Eu amo esses estilos, esse modelo de laço. Então, pro spike, né, que eu botei essa base, o spike, eu tô usando três vezes. Fita de número 9, 14 centímetros, tá bom? E pro lacinho de cima, gente, eu usei 8 vezes, tá? 8. Se você não for usar fita dupla, você usa 4, tá bom? Fita de número 9. Eu tô usando aqui, gente, 25 centímetros, tá bom? A gente tá usando a fitinha dupla. Eu tô mostrando bem assim porque tem as meninas, as nossas amigas do México, da Venezuela, Estados Unidos, as meninas, né, que nos seguem. Sempre tá nas lives comentando os vídeos da gente. Vamos fazer o spike, tá? Eu já deixei duas partes prontas. Vou cortar a pontinha. Sempre eu mostro, quando eu mostro fazendo spike, né? Eu gosto da pontinha assim, arredondada. Eu não corto ela reta assim pra ficar aquela. Ficar pontuda. Isso é uma coisa minha, né? Então aí você faz da sua maneira que você gosta, tá bom? Pega aqui meu isqueiro, dá uma selada aqui. Eu vou montar o meu spike. Gente, eu sempre costumo fazer esse modelo. Eu cruzo um por cima do outro, vejo as pontinhas, aí ponho em cima, ponho o outro em cima, tá vendo? Eu gosto de fazer esse modelo de spike. Então, cada um tem sua maneira de fazer seu spike. Então, você vai prender. Tem menina procurando como é que faz spike, então vamos lá. A gente prende e agora eu vou achar o meio. Eu me baseio nessa fita do meio aqui, ó, tá vendo? Deixa as pontinhas juntas, vinco bem, que o meu, os pontos eu vou dar só nessa parte de cima, seis pontos, tá, gente? Aqui na marcação, de cima para baixo, 3, 4, 5. Seis pontos. Deixa eu dar um nozinho aqui na minha linha. A gente puxa. Puxa aqui, ó. Eu arremato aqui mesmo, ó, gente. A gente
Puxa aqui. Menina aqui na rua gritando, vamos lá. Então eu arremato aqui mesmo, tá? Aí cada um tem uma maneira, né, de alinhavar, de arrematar. Puxar bem aqui, eu vou reservar. Deixar ele aqui prontinho, tá? A gente arruma ele, vou deixar ele pronto e vamos para o laço, tá bom? Bom, nós vamos fazer dois para o lado direito e dois para o esquerdo, tá bom? A gente vai fazer o lado direito, é bem prático. Vamos lá, a gente pega, eu quero essa parte para cima porque é para ela ficar bem destacada. Então, a gente pega a fita assim, você vai fazer isso aqui, ó. Como se fosse uma casinha, né? Isso. Tá a fita aqui. Você vai fazer isso aqui, ó. Como se fosse uma casinha. Então, eu vou pegar minha mão direita e vou sobrepor a esquerda, tá vendo? A direita por cima da esquerda. Aí eu venho prendo. E com o prendedor, a gente tem que deixar bem retinho, tudo ajustado aqui as pontas, tá? Agora a gente vem aqui, ó, arruma o bico. Esse bico tem que ficar bem arrumadinho. Como a gente dobrou ao lado direito, a gente vai trazer ele para a ponta do lado direito, tá, gente? A gente traz aqui. Quando eu chego aqui, ó, eu faço isso, ó. Virei para trás. Deixa eu tirar aqui o bico de pato, colocar ele do lado de cá. Para ele não me atrapalhar. Deixa eu ajustar aqui as pontas, tá? Vamos lá. Eu pego aqui a pontinha, tá vendo como ela tá bem arrumadinha? Deixa eu arrumar ela. Aí eu venho com ela, ó. Eu venho com ela pra ponta aqui. Quando chegar aqui, eu faço isso, ó. Coloco por trás, na ponta daqui. Então é isso aqui que a gente vai fazer. Nós vamos fazer duas peças para esse lado. Vou reservar, tá? Depois de pronto. Mesma coisa. A gente pega a fita, ó. Faz aquela casinha. Mão direita sobre a esquerda. Faço isso. Ajusto bem aqui, ó, pra ficar bem retinho. Pôr o prendedor do lado de cá. Aí a gente vem, ó, arrumando ela aqui. Pra ela formar esse biquinho bem fininho aqui. A gente arruma, ó, como que eu pego aqui, ó. Olha o jeito que eu tô pegando. Aí eu trago ele pra aqui e faço isso, tá bom? Agora a gente vai prender tudo. Gente, essa pontinha na hora do alinhavo a gente vai arrumar tudo direitinho. Essas pontinhas com a pontinha aqui. Então a gente já coloca, ó, no lugar certinho. Vamos reservar. Agora a gente vai fazer o lado de cá, pessoal. É o mesmo procedimento. A gente faz a casinha. Nós colocamos direita sobre a esquerda. Agora a esquerda sobre a direita. Bem justinho, bem certinho, retinho aqui. Agora eu vou prender o lado de cá, né? Então. A gente vai ajustar as pontas, tá vendo como fica a pontinha? Aí eu pego ela, ó, tá vendo? Trago pro lado de cá. Chegando aqui, a gente vira, ó, a gente vira e coloca aqui. Aí na hora do alinhavo, a gente arruma tudo, tá? Deixa eu prender. Ficando assim esse lado. Deixa eu prender direitinho aqui pra ele não soltar. Pode colocar um prendedor, outra coisa, tá vendo? Aí eu gostei dessa dobrinha, parecendo um chapeuzinho. A gente vem aqui novamente, à esquerda, sobre a direita. Deixa eu prender aqui. A gente vem, ó, traz pra cá, arruma as pontinhas. Pego aqui na ponta, vou trazer para o meu lado esquerdo. Faço isso. Chegando aqui, ó, a gente vira. Vai colocar aqui de baixo. Então, a gente não tem segredo. Agora a gente vai partir pro alinhavo, tá? Então, nós temos dois para o lado esquerdo e dois para o direito. A gente vai pegar um de cada, onde faz essa curvinha aqui, nós vamos unir, tá vendo, gente? Esses lados que faz a pontinha e essa voltinha aqui. A gente coloca dois assim, que o alinhavo vai ser assim. E a gente coloca mais dois assim. Então, nós vamos fazer o nosso alinhavo. Vamos lá. A gente pega a primeira peça. Deixa eu afastar aqui, tá? Vou deixar ali na ordem de cima para baixo. Dou um ponto. São quatro pontos, tá? A gente vai ser uns pontos mais largos. Dois.
Três. O quarto ponto, a gente vai prender essa ponta com a pontinha de baixo. Então, a gente tem que arrumar bem arrumadinho aqui. Eu, antes de puxar, quando tem duas fitas, eu tô com fita dupla, eu verifico se tá tudo, se pegou tudo, né? Não pegou, tá vendo? Vou arrumar aqui de novo. Na ponta de baixo aqui, gente. Preciso pegar. Agora peguei. E a gente puxa, ó. Quando a gente puxa, ele já fica praticamente arrumado. Deixa eu segurar aqui. Agora vai ser aqui, gente, com maior cuidado. Tô arrumando tudo. Um, dois, três. Quatro. Verificando tudo, né? Primeira parte já fica assim. Depois a gente vai puxa um pouquinho, se você quiser, para aparecer mais a parte de dentro, tá vendo? Deixa eu alinhavar os outros. Um, dois, três. O cuidado só é na hora aqui do biquinho, gente. Eu vou organizar minha fita, tá vendo que ela, como ela tá solta, é afastada. Eu vou organizar ela aqui e volto. Dei uma arrumada aqui, senão não ia pegar, né? Tá vendo como a gente tem que prestar bem atenção, principalmente nessas pontinhas aqui. Senão a gente tem que desmanchar tudo, né? Deixa eu ver se tá certo, tá? Senão a gente tem que desmanchar tudo e voltar tudo de novo. Verificando bem direitinho. Pois é, se a gente quer um trabalho bem feito, um ótimo resultado, a gente tem que observar tudo isso aí. Agora a gente vai puxar com cautela. Se você não tem uma boa linha, já usei muito linha de pipa, mas agora eu tô usando a linha plastificada. A gente vira atrás. Bolou aqui, deixa eu puxar aqui. Gente, não tá aqui. Eu puxo, ó, deixa eu voltar aqui, tá vendo? Deixa eu abrir aqui, arrumar ele. Eu arrumo e vou puxando o meu alinhavo. Tá vendo? Ele já chega pro lugar. Aqui atrás, a gente vai fechar o laço e alinhavando aqui, né? O laço tem que ficar firme. Deixa eu ver aqui agora. Pronto, agora fechou, tá vendo? Tá bem fechadinho. E agora embolou, foi tudo. Vamos arrematar. Uns pontinhos aqui de segurança. E tudo ok. Agora a gente vai montar o laço. Ele é assim, essa parte aqui vai ficar junta, tá vendo? A gente pega o spike, bota um pouquinho de cola. A gente vai fechar assim, vamos posicionar aqui. Agora deixa eu ajeitar o meu spike. Gente, eu fiz ele mais curto porque eu quis ele mais curto, tá? Você pode aumentar isso à medida, tá vendo? A gente já vai aqui arrumando ele, ó. Tá vendo? Vamos pro bico de pato, já deixei encapado, 5,5 cm o bico de pato. Porque ele não é laço, né, muito grande. Colocar aqui. Vamos fazer aqui o acabamento. Vamos abrir espaço para passar a fita. A gente não pode deixar o laço aqui embolado, né? Tá vendo? Eu sempre vou puxando, gente, porque a gente tem que arrumar o laço. Quando eu uso a fita de 10 milímetros, sempre eu falo isso. Eu dou duas voltas, tá, pessoal? Eu gosto de usar duas voltas para esse tipo de acabamento com essa fitinha. Vou usar uma pérola
Deixa eu cortar aqui. Vou selar. Um pouquinho de cola. E eu vou usar uma trama de pérola. Olha que lindo! Tá vendo? Essa estampa ficou maravilhosa. Tô com o miolinho aqui. Deixa eu abrir aqui pra eu colocar o miolo. Eu abro, gente, porque pra pistola não encostar no laço, tá? Pra não manchar, melar de cola, enfim. Deixa eu encaixar ele aqui. Espera ele dar uma secada aqui. Secou aqui, gente. Agora a gente só vai dar aquela arrumada. Se você quiser, puxa um pouquinho essa parte de dentro. E na verdade o laço já sai praticamente montado. Tá bom, meus amores? Espero que vocês gostem da dica de hoje. Eu vou fazer ele ao contrário. Você pode fazer o liso por dentro, tá? Você inverte as fitas. Olha o resultado fantástico do laço. Tá bom? Beijo enorme no teu coração. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.